weeks since you called, and I've been waiting here for you all along. I've been waiting here for you all along. Where you been? Where did you go? I wonder if you found what you're looking for. Wonder if you found what you're looking for. I hope it's not too late. I want you back here with me. We never should have said it's better this way. I'd rather be with you than someone I don't know. Now it's like we're living in two separate worlds. Come on back to me. Say that you won't. Bom dia, minhas virtuosas, a paz do Senhor Jesus Cristo a todas. Gratidão por mais um dia, Davi Levi. Dá bom dia para as tias. Bom dia. Diz gratidão por mais um dia. Gratidão por mais uma oportunidade. Gratidão. Gratidão. Pelo fôlego de vida. Deus é bom. O Evisoco, agora ele tá com essa mania de trazer a mesinha pra cá, que ficou maravilhosa, nova, limpinha, que limpei ontem, né? Lembra do vlog de ontem? Gente do céu, olha só. Vocês viram? Eu não consigo deixar a janela totalmente aberta porque o vento tá muito forte. Mas assim, um solão, um céu bem aberto e não tem umidade hoje. Não tem umidade hoje, gente. Eu já estou aqui na função lavadeira, porque o sol foi feito pra quem, gente? Tô vendo aqui o celularzinho dele. O sol foi feito, gente, pras donas de casa. O Senhor fez o sol pensando especialmente nas donas de casa. Levisou que tomou um banho agora gostoso, lavou o cabelo, né, filho? Lavou o olho. Lavou o olho, o que mais? Mamãe. Que mais que tu lavou? Barriga. Barriga. Que mais? Perna. Perna, pepé, bumbum. E aí, gente, eu tô aqui na função. Já vou tirar essas roupas que bateram agora aqui. Já separei até aqui, tá em cima da secadora, tá vendo? As próximas peças, que são peças mais escuras e com estampa mais escura, vou colocar agora aqui pra bater. Já vou tirar essas daqui. Depois eu tenho mais uma de máquina de roupinha colorida. E eu quero ver se eu consigo lavar todas as minhas toalhas de banho hoje também. E aqui, eu tô assim, ó, carninha vermelha. Essa aqui é paleta. Última vez me perguntaram qual era a carne. É paleta, tá? Vou fazer na panelinha de pressão, até ela já tá aqui, ó. Me perguntaram se eu comprei. Não, gente. Agora de manhã mesmo a gente foi atrás aqui perto de casa. Não encontrei. Eles disseram que tem que ser na tal da Casa das Panelas. Vou ter que achar. A tal da Casa das Panelas. Mas uma de vocês disse que tem na Shopee. Tá? É que se fosse na Casa das Panelas, se eu soubesse onde é que é, né? Eu vou procurar o endereço. Aí eu já trago, né, gente? E já começa a usar a borracha, né? Então vamos ver, tá? Essa minha panela é maravilhosa, gente. Ela é da Tramontina. Cozinha muito rápido, sabe? Nossa, tipo assim, ó. Eu coloco meu feijãozinho, 20 minutos meu feijão tá cozido. Eu coloco meu feijão de molho, 20 minutos meu feijão tá cozido. O único problema é que ela tá com a borracha molzinha mesmo. Mas eu já vou dar jeito nela. Assim que eu der jeitinho nela, eu mostro pra vocês, tá? Se eu comprei na Shopee ou se eu comprei na tal da Casa das Panelas, que eu nem sei onde é. Aí aqui eu tenho coxinha da asa. Eu vou temperar essa coxinha da asa. Eu vou colocar, descongelar mais um pouquinho ali no micro mesmo, enquanto eu corto essa carne, pra me fazer na air fryer. Eu vou fazer uma coxinha da asa na air fryer, vou fazer essa carne na panela. Por quê? Porque eu já vou fazer a viandinha do marido. Já vou deixar a vianda do marido pronta, gente. Ontem ele ficou com muita dó de mim, porque eu tinha feito toda a faxina na sala, né? Aí depois recebi visita à tarde, né, gente? E aí ele chegou, tinha tomado banho e tava assim tão cansadinha. Aí ele ficou com muita dó de mim e aí ele disse, não, nem vou levar a vianda. Daí eu ia fazer a carninha. Daí ele disse assim, não, amor, não, eu só vou levar agora nesses teus últimos dias de gravidez. É quando, ou se tu tiver muito bem disposta pra fazer a jantinha, ou se não, tu faz já e tenta deixar a minha viandinha pronta, que aí eu tomo um café à noite, ou requento um pouquinho de coisa que sobrou, a gente requenta, que ele disse que quer me poupar agora nesses últimos, né, nesses últimos
tempos aí de gravidez. Aí eu já vou deixar pronto, né? Porque agora essa hora eu tô mais animada. É a noite mesmo que já pega mais o cansaço. Aí eu já vou deixar prontinho, gente. Então a vianda dele, né? E aí aqui eu já tô com as coisinhas que eu vou fazer. Eu quero fazer um chuchuzinho, quero fazer uma saladinha, né? Eu vou fazer a minha cenoura. Vou mostrar pra vocês a maneira que eu vou fazer a cenoura hoje também. E é isso. Ui. Gente, quem vê cara não vê bastidor, né? Gente, vocês têm que ver como que eu tô hoje. Ai, gente, que isso? Tá amarrado, Jesus? Olha, deixa eu mostrar pra vocês como que eu tô hoje. Eu vou mostrar bem rapidinho, porque a gente é amiga. Olha aqui, gente. E aí, ontem voltou a vir umas formiguinhas. Não sei de onde que elas vieram. É, sem as formigas, aí ontem voltou uma ou outra formiguinha. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha isso. Tem que ser muito amiga pra dividir o jeito que eu estou hoje. Olha aqui, gente. Sacola na cabeça, porque eu acho que isso aqui é a melhor touquinha do mundo. Gente, se eu não faço assim, porque é um grande desafio. Tipo, pra cá. E aí, olha as olheirinhas, né? Essa noite eu não dormi. Eu dormi agora de manhã, 2 horas. De noite eu dormi, mas não dormi assim muito bem. Porque foi uma noite quente, gente. E aí a gente tava só com noite bem fresquinha, né? Aí meu corpo já sentiu. Coisa mais. Coisa como pode, né? E aí eu senti um pouquinho de falta de ar de noite. Pouca coisa, assim, não é falta de ar. É um desconforto no respirar, né? Essa fase, assim, da gravidez, quando a gente... Semana que vem eu entro pro 7º mês, né? Essa fase da gravidez agora é assim. Foi todas as gravidezes assim, eu sei que é, né? Médico mesmo diz, começa a doer a perna, começa a doer o ciático. Porque é um peso que meu corpo não tava acostumado, né? Tá rolando muito sangue no meu corpo, por isso que as minhas veias são mais saltadas, ó. Oi, meu amor. É cenoura? A mãe vai fazer uma cenourinha pra nós. Não, meu amor, cenoura é muito bom. Olha essa. Repolho. De quê? De fazer saladinha que tu gosta. Eu posso. É, isso. Esse aqui é na minha. É, de comer, claro, meu amor. Tudo é de pode comer. Pode também? Depois que eu fizer, pode. Agora tá cru ainda, né? Pode. E aí, eu tenho o dobro de sangue circulando no meu corpo, né? Então, às vezes ficam mais saltadinhas, começa já a doer o ciático, né? Por conta do peso. E esse desconforto respiratório se esquenta muito, né, gente? Nossa, eu lembro da gravidez do Davi, que eu passei o verão todo, gente. Chegou nos últimos dias, eu não aguentava. Foi a gravidez, assim, mais difícil no final. Foi a do Davi. Porque eu tava, assim, bem toda inchada. Eu ganhei o Davi dia 27 de fevereiro. A Manu vai nascer numa época super boa. É porque agora veio esse verão aqui no sul que a gente não tá entendendo, né? Mas enfim. Aí eu tive um desconforto respiratório. Aí eu fui ligar o ar-condicionado e o controle não funcionou. Troquei a pilha e vou pedir pro marido dar uma olhada ali quando ele chegar. Aí tive assim uma noite lá muito boa, sabe? Mas tá bom. Pois é, de manhã eu levei o Davi Zoco na escola, dormi um soninho, então tá bom. Mas por essas olheirinhas, né? Aí eu apliquei agora de manhã, tô com coisinha no cabelo, né, gente? Pra dar um jeitinho no cabelo. Porque se a gente não faz assim, nos dias em que as coisas estão mais leves, né, gente? Como eu fiz a faxina ontem, faxinão aqui na sala. Aí eu já vim de faxina cômodo, né? Da semana passada, passei pano na casa todinha ontem. Aí hoje é lidar com as roupas, que eu não consegui lidar tudo ontem. Aí veio mais roupa hoje, né, de banho e tudo, né. E tirando também roupa de cama, enfim, aproveitando esse sol, que eu sei que amanhã chove, né. Aí, gente, a gente não faz assim, um dia que tá mais levezinho, pra tentar no meio das coisas se cuidar. E aí, gente, se eu não faço assim, né, nos intervalos aí do serviço, quando o serviço tá mais leve, a gente acaba não se cuidando, né? Aí vou tirar o meu esmalte hoje também, que já tá meio que descascando. Mas quero deixar o cabelo prontinho, né? Aí secar, finalizar ele direitinho, porque senão não dá, né? E aí eu botei óleo de coco, daí eu vou fazer a umectação até depois do almoço. Depois que eu almoçar, aí eu lavo o cabelo, né? Vou tomar meu banho, aí lavo o cabelo. Aí dou um tempinho, depois seco, finalizo ele. Deixo o cabelo prontinho. Tem que ser, por isso que eu estou dessa maneira que vocês estão vendo.
Mas dá tudo certo, gente, no final. Aí vou cortar essa carne. Vou temperar aquele frango ali. Vou botar na air fry. Fazer uma comidinha fresca, né? Que à tarde diz que vai a 30 graus. Vocês acreditam? Ou seja, verão, né, gente? Vai a 30 graus aqui no sul à tarde. Então a gente, o corpo da gente estranha. Mas o bom é que não tem, não tô sentindo umidade. Apesar que vai mudar o tempo. Mas aqui em casa, pelo menos, não tô vendo essa mudança, assim, em termos de umidade, sabe? A casa amanheceu bem sequinha. Então, também tá bom, né? Eu vou cortar aqui, gente, vou correr ali, trocar aquela máquina. Tirar aquela roupa dali e botar aquela roupa escurinha ali que vocês viram, que tá em cima da secadora. Pra lavar, sabe, gente? Me adiantar, cuidar. Cuidar da roupa pra chegar no final do dia eu ter dado conta da roupinha toda, né? Que aí amanhã eu sei que chove. E aí essa semana, finalzinho da semana, eu vou lá fazer meus exames todos, gente. Que aí eu já tô, né, totalmente curada da gripe. Semana que vem eu tomo as minhas vacinas que tem que tomar. Seguimos lá a vida, gente. Espero que vocês gostem de passar mais um dia aqui em casa, né, com a gente aqui de casa, a gente nessa rotina bem realzona, né? Vocês sabem que a minha rotina é realzona, assim eu mostro a real pra vocês. Se não é inscrita no canal, já se inscreve, seja muito bem-vinda. Essa família que tá sempre aumentando do lado daí, do lado de cá, né? Dona Manuzinha é Manuela, tá, gente? Quem me pergunta o nome. Mas a gente já chama de Manu, Nanu, por conta do Levi. Logo está aí conosco, aumentando essa família, tendo chorinhos aqui no vlog novamente, né? Vocês já passaram isso com o Levi. Eu vou pedir o joinha de vocês, gente, de verdade. Eu quase, né, passo às vezes os vídeos, eu não peço. Mas tá tendo uma importância novamente agora aqui no YouTube por conta do algoritmo. Então, assim, eles estão nos avisando, os nossos criadores, pedir. Então, se você puder, gente, se você tiver com o telefone na mão, puder deixar o seu joinha, é importante por conta do YouTube divulgar, enfim, meu canal para outras pessoas, porque eu só conto com vocês, né, em termos de divulgação. E poder divulgar para outras pessoas e também para que vocês sejam notificados dos vídeos, tá bom? A gente tem vídeos praticamente todos os dias aqui no canal, né, vídeos diários. Acaba que no sábado vocês não gostam de vídeo e eu acabo não postando. Eu posto só se é uma parceria. Aí eu posto no sábado, né, para não ocupar vlog, que é o que vocês mais gostam. Eu não posto vídeo no sábado justamente pra eu ficar com o dia livre, e outro porque vocês não gostam muito de vídeo no sábado. Eu sei por conta das visualizações. Então, mas do restante dos dias eu tô tentando postar vídeo de domingo, então de sexta, né, a domingo, ou de domingo a sexta, vídeos aqui no canal. Geralmente eles saem às 6h30 da tarde, até 7 horas tem vídeo aqui, mas eu tento ser pontual com vocês pra gente ter aquele nosso horário marcado, né, às 6h30 da tarde, tá bom? Qualquer coisa eu sempre aviso na comunidade. A comunidade tá sendo bem importante também, é outras coisas que eles têm nos avisado. Eu sou bem desatenta, gente. Nossa, gente, sou uma blogueira, assim, tão desatenta com algumas coisas. Mas, enfim, diz que a comunidade tá super importante. Eu sempre, né, eu sempre fui na comunidade avisando vocês. Posto vídeo na comunidade também. Mas, assim, é importante pra vocês também ficarem atentos quando acontecer alguma coisa aqui com o canal, com internet, algum aviso. Eu também venho na comunidade. E aí, se você quiser me seguir na rede vizinha, né, que é o Instagram, eu tenho o TikTok também, mas eu sei que algumas de vocês não têm TikTok, né? Mas eu vou deixar o meu Instagram, meu TikTok aqui embaixo. Meu Instagram é aquele que eu tô mais ativa lá, né? E aí é conteúdo diferenciado também daqui, porque não tem edição, tá? Então eu vou deixar aqui embaixo. Tá bom, minhas virtuosas? Então deixa eu fazer isso aqui. Já estamos com o nosso almoço prontinho. Aí eu já tiro isso aqui que começa a me agoniar. Começa a esquentar a cabeça, né, gente? Eu começo a me agoniar. Nossa, só eu pra aparecer assim mesmo pra você, gente. Gente, coloquei aqui. Acho que ela vai pegar pressão. A carne. Coloquei aqui, ó, o meu frango temperado com bastante shoyu, mostarda e aí os temperos normais, né? Tem feijão ali, coloquei o meu chuchu, meu único chuchu da geladeira. Já coloquei a cozinhar aqui. Já tô com a minha cenoura cortada, ó, já vou mostrar pra vocês como que eu vou fazer ela. Ó, faltou essa parte aqui cortar. Já vou cortar esse pedacinho aqui. Cortando assim, nessas tiras assim mais largas. Tomate, né, que eu já vou fazer. E aí me perguntaram sobre esse aparelhinho aqui que me viram cortando repolho, né, da outra vez. Eu já tenho que comprar um novo, gente, porque o fio dele já tá indo pra, sabe, pra banha, que nem diz o outro. Já tá perdendo o fio, tá? Mas eu gosto muito dele, porque ele é um descascador ótimo, né? Então ele tira bem a casca mesmo, sem tá tirando tanto do legumes. E essas partes aqui é que quando eu faço a cenourinha em lasquinha, é nesses dois aqui, ó, que eu uso. Gente, eu não sei o nome, porque aqui tem tudo que é lojinha.
Tudo que é lojinha, essas lojinhas de 10, 15, bazar, sabe? Tem dele. Tem desse aparelhinho aqui, ali, e no pacotinho de descascador de legumes mesmo. E aí, essa parte aqui, eu descasco ali o repolho, pra ele ficar um repolho mais fininho, sabe? É assim que eu faço. Eu preenchi meu potinho com arroz, aí sobrou aqui. Eu vou fazer o meu... Já eu coloco o arroz ali também, pra cozinhar. Gente, coloquei aqui, ó, a minha cenourinha, a água, até cobri ela, tá vendo? E sal. E aí agora na água eu vou colocar manteiga, tá vendo assim? Um pouquinho de manteiga, uns pedacinhos assim de manteiga. E aí vou deixar essa manteiga agora cozinhar aqui com ela, tá? Ela cozinha mais rapidinho com a manteiga e ela fica mais saborosa também. Então fica aí mais uma opção, né, pra vocês fazerem aí a sua cenoura, tá? Aí aqui eu já tô fritando o arroz. Tô achando que eu vou deixar tudo aqui encaminhado, gente. E vou tomar um banho e vou tirar esse produtinho aqui do cabelo, né? Pra ficar já de banho tomado também, sabe? Enquanto ficando pronto aqui as coisas, né? Ó, coloquei até... Já tá até cortadinho aqui a salada, gente. Gente, meu frango cozinhou na air fry 30 minutos. O que eu fiz agora? Dispensei a água que cria, né? Que fica lá embaixo, que larga dele, a água com gordura, né? Eu dispenso aquela aguinha. Agora eu coloco um pouquinho de azeite de oliva. Coloco um pouquinho de azeite de oliva assim em cima nele. E aí volto ali pra air fry, gente, de 15 a 20 minutinhos novamente. E aí ele fica bom. Deu uma sacudidinha assim e volto pra cá. Opa! Ó, a 200. E aí eu boto assim, vou botar 20 minutos. Pra ele ter... Agora ele... Como ele cozinhou, agora ele termina de assar, né, Idora? Vou mostrar o almoço de hoje então, gente, ó. Fiz o arroz, feijão fervido. O frango, ó, ele fica bem sequinho. Mas ao mesmo tempo fica douradinho assim, sabe, ó? Tá vendo? A carninha de panela... A cenoura, gente, cozinha em minutinhos. Fica pronta muito rapidinho mesmo. Coloquei só um temperinho em cima. Chuchu, eu coloquei uma maionese e um temperinho. E a salada, gente. Vai ser esse o nosso almoço. Que Deus abençoe aí sempre tua mesa. Doesn't look the same no more, 'cause the sun has made it pale. I used to have it hanging on my wall some time ago, a picture of you. You're standing by that window playing your guitar. Gente, finalizei meu cabelo. Você acredita que é 4 horas da tarde agora? Tive que secar o cabelo, tava com a toalha na cabeça até então. Eu não parei ainda, gente. Não parei. Né? Coloquei roupinha de molho, estendi coisinha lá fora, os uniformes do Davi, que tá vindo assim, num estado deplorável, gente. Porque choveu, né? Então o pátio da escola fica mais sujo. E na hora do recreio eles vão brincar, gente. Eles têm uma tal de uma brincadeira agora, que é futipinha. Conhece, gente, esse futipinha? Pois então, é assim, ó. Aqui tem muita árvore de pinha, né? Aquelas pinhas, assim, que a gente enfeita. Árvore de Natal, sabe aquelas pinhas? Pois é. Na escola do Davi tem essas pinhas. E caem as pinhas no chão. E aí eles brincam de futipinha, entendeu? Futebol de pinha. E o Davi geralmente é o goleiro. Então as calças dele, gente, veio assim com o joelho tão sujo. Ontem eu disse pra ele, tu veio da guerra? Porque aí eu falei, com a camiseta manga comprida, branca, isso aqui sujo assim. Enfim, aí fui, né, lavar os uniformes dele. Aí os tênis dele, gente, ele ganha 2 par de tênis, né? A escola dá. A escola do Davi é uma escola de instituição privada. Assim, até o ensino médio tem que usar o tênis que é enviado pela escola. Eu até já escolhi todo o uniforme dele, o tamanho do uniforme dele pro ano que vem. Já até fiz a escolha no portal. E aí, então, são 2 pares, né? Eu lavei os 2 hoje. Porque daí um que ele veio ontem e o que ele veio hoje.
Aí um já secou, né? E aí quando ele chegou, eu lavei o outro. Então também já tá lá fora. Nossa, então eu não parei ainda. Coloquei roupinha branca de molho, então eu não parei. Gente, estou com a minha perna assim já latejando, né? Eu também comprei a minha calça. Comprei 3/4, gente, pra ver se... Porque eu tô achando que se eu comprar minha calça Kendall, tipo gestante mesmo, que vem assim até a barriga, vai me incomodar, sabe, no final da gestação. Vou sentir assim, um incômodo, querendo... Tipo a impressão de falta de ar, né? Eu comprei 3/4, que é justamente pra essa parte assim, onde tá as varizes que veio agora na gestação. E aí, gente, eu finalizei meu cabelo e eu me lembrei que, porque assim, vocês vão me colocando os comentários aqui, a maioria eu consigo responder, mas alguns eu curto ele primeiro. E aí eu leio e curto. Aí eu vou responder, porque às vezes eu tenho que ali pegar o esmalte, que vocês me pedem a cor, tenho que pegar... Eu me esqueço, não tem assim na cabeça. E aí... Eu saio dali, quando eu saio dali, o comentário se mistura com todos os outros comentários que eu já respondi. Nossa, aí eu não acho mais. Aí teve uma virtuosa, uma ou duas, que me pediram qual o olhinho de cabelo que a gente usa. Foi muito rápido no vídeo quando eu mostrei. Eu comprei na Amazon, tá? Esse aqui, ó, Siage Nutri Daimon, eu acho que é. Ó, é esse aqui. Deixa eu botar aqui pra vocês. Esse daqui, gente. Eu vou virar a câmera e vou botar assim, porque daí vocês... É da Eudora, tá? Ó, virtuosa, eu acho que assim vocês conseguem tirar print, tá vendo? Ó, é esse aqui. Só digitar esse aqui e esse nome aqui, e aí vocês vão confirmar que é da Eudora, tá vendo? Ó, nutrição profunda, 90% mais brilho. É uma evolução em tecnologia, né? Ó, diamante mais óleo de... Abissina, tecnologia 4D, tá? Aí aqui ele vem o modo de uso, ó, tá vendo? Ele é um óleo nutritivo, né, e tudo mais, prolonga o brilho natural dos fios, proteção térmica, tá? Cabelos extremamente macios, frizz controlados, não pesa nos fios, aí é dermatologicamente testado, né? Ó, aplique na palma da mão a quantidade necessária para o comprimento. Espalhe o produto entre os fios. Reaplique quando necessário e não precisa enxaguar, tá? Ele é não testado em animais, fragrância e extração de ingredientes de fontes éticas. Partículas de diamante com origem nos Estados Unidos, extraídas de uma forma responsável e com certificado for trade. É esse aqui. Olha que bonitinho que ele é, né? Eu já joguei a embalagem fora. Tá, minhas virtuosas? Então é esse aqui que eu tô usando. Gente, vou sentar pra tomar um cafezinho agora, que agora eu já tô com o cabelo pronto, né? Não adianta, a gente tem que escolher as nossas batalhas, né, gente? Eu sei que às vezes dá preguiça mesmo da gente se cuidar. Vanto, não tem? Tem, tem. Hoje era um dia assim que por mim, gente, eu não fazia hidratação no cabelo, não fazia umectação no cabelo, não secava o cabelo, não fazia... Sério, gente, sério, sendo bem sincera com vocês, assim, vocês sabem aqui, não minto, porque existe um pai da mentira. O pai da mentira é o Satanás, eu não sirvo o Satanás, né? Sirva ao nosso Deus, que é o Deus da verdade. E, ó, Davizuco, tá jogando um pouquinho, gente, que ele tem, depois ele tem que estudar, né? Ontem foi geografia, hoje é matemática, e depois eu tenho que ver qual é o que ele tem que estudar pra amanhã, porque sou eu que tenho a relação. Eles mandam pros pais quando é prova vinda de São Paulo. Essa prova que o Davi tá fazendo a semana toda é no computador, na escola, uma prova vinda de São Paulo, né? É correspondente às escolas de São Paulo, não às escolas aqui do Sul. Eu, por mim, não fazia, gente. Sério, tô assim naquele dia que não sabe vontade nenhuma de me cuidar. Mas assim, fazer isso me faz bem. Na hora em que eu estou fazendo, eu digo, ah, eu poderia agora estar sentado um pouco, com as minhas pernas um pouquinho pra cima, poderia estar lendo, poderia estar fazendo um pouquinho de coisa, assistindo um episódio que for da série. Mas assim, gente, a gente tem, tudo na vida tem um preço pra ser pago. E aí, se cuidar é um preço que a gente paga, assim, né, naquele momento. Tem dias que a gente tá, nossa, que delícia, hoje eu vou me cuidar, né, não tem. Mas tem os dias que a gente tá que nem eu tô hoje, não querendo. Mas assim, gente, eu fui não querendo mesmo, porque primeiro que o meu cabelo tava necessitando, né, precisava, e a minha autoestima tava precisando. Hoje eu tô daquele dia que eu preciso me cuidar pra ver o resultado depois, por conta da autoestima mesmo. Tem esses dias, não adianta. Então, gente, eu vou pagar o preço. Pois eu vou sentar ali, ó, eu vou trabalhar no vídeo que vai ainda hoje pro canal pra vocês. Eu trabalhei de manhã, que nem vocês viram ali, mas eu preciso trabalhar agora,
que é colocar título, enfim, fazer todos os trâmites aqui. E aí eu já tô com um esmaltezinho ali que é bem clarinho, eu vou lixar minha unha, vou deixar ela bem curtinha, tô a fim de ter a unha mais curta agora. E vou passar o esmalte bem clarinho, só pra não dizer que não tô, que tô com esmalte na unha, sabe? Pra ela ficar assim, com aquele aspecto de unha limpinha. O que eu quero falar pra vocês também, gente, é que como eu senti diferença no meu cabelo, gente, na pele vocês sabem que eu sempre falo disso, mas no cabelo, assim, desde que eu tomo as cápsulas, desde que eu como a gominha da beleza, gente, sério, ela deixa o cabelo mais encorpado, sabe? Nossa, primeiro que, né, não tem queda de cabelo, gente, não existe queda de cabelo. Ela termina ali até com até 90% da queda de cabelo, né? Fortalece, encorpa o fio, sabe? Nossa, gente, é muito maravilhosa, que é essa daqui, né? Ó, que é a gominha da beleza. E vocês têm desconto, cupomzinho de desconto, eu vou deixar aqui embaixo o Instagram deles. Aí vocês entram no Instagram deles, tem o site deles e tem o WhatsApp, tá? Mas o site é muito facinho de comprar, é só entrar no link que tá lá no Instagram deles. E aí vocês têm um lugar de colocar o cupom de desconto, aí vocês colocam Vanessa 10 e vocês têm o seu descontinho. Eles têm sempre combos de promoção, então leve 2 e tal. Tem sempre combinhos de promoção lá, tá bom, gente? É da Life, né? A Gummy Hair, a gominha da beleza, eu amo. E assim, eu sinto muita diferença no meu cabelo. Nossa, a diferença é muito grande. Gente, 4h30 agora, 4h25, eu vou tomar um cafezinho. Nossa, agora que eu vi que tem formiga ali. Gente, da onde que veio essas formigas? Essas formigas aqui vieram ontem, eu falei pra vocês, né? Mas eu tinha eliminado todas as minhas formigas, não tinha mais nenhuma formiga. Sério, gente, mais nenhuma formiga. Eliminei tudo, tudo, tudo. E aí ontem apareceu essas formiguinhas aqui. E aí nem pode, ah, é do açúcar, não adoço meu café, gente. Não adoço meu café, gente. Então não pô, como é que tem formiga na garrafa térmica se meu café não é adoçado? Gente, chegou uma caixa aqui da Amazon pra mim, deixa eu mostrar pra vocês. Tcharam! Olha aqui! Vou mostrar pra vocês que agora a nossa cozinha tem um item novo vermelho, meu bem. Vou mostrar pra vocês pra eu poder me sentar um pouquinho. Peraí. Vocês estavam me perguntando se eu tinha me adaptado sem escorredor de louça. Eu tirei o escorredor de louça porque o meu escorredor de louça era pra ser bambu, né? Eu cuidei como veio a instrução, tudo certinho, mas mofou. Eu acredito que é por conta que ser do sul, gente. Eu acho que a gente não escapa de mofo aqui no sul, sabe? A não ser que seja litoral, né? Eu acredito que praia não tem os mofos. Não sei, gente, quem mora aqui no litoral, aqui no sul, me conta aqui embaixo se nas praias aqui do sul tem mofo também. Eu acredito que não, porque não é úmido as praias, né? É aquele frio seco. Mas me conta aqui embaixo, tá? Se aqui o nosso litoral aqui tem mofo também. Mas tirando isso, todo lugar pra cá pro sul chega no inverno, tem mofo, né? E eu acredito que tenha sido porque é isso mesmo, porque eu cuidei, eu passei o óleo mineral, sempre que tinha sol eu colocava no sol, mas assim, é uma coisa que vive molhada, né, que é o escorredor de louça. Então assim, ele ficava de difícil higienização, né, e eu gosto de escorredor de louça higienizado, eu gosto de lavar ele, né, pôr pra secar, porque é uma coisa que a gente vai colocar a louça limpinha ali, né, então ele tem que ser higienizado, eu não tava conseguindo fazer isso, pintei ele e aí não gostei, joguei fora. E aí eu tava esperando pra ver se eu comprava, se eu não comprava, né, eu uso aquele tapetinho, né, que é muito maravilhoso, mas eu só tenho um dele. E aí tava usando tapetinho e tudo mais. Mas aí, gente, eu resolvi comprar um escorredor de louça. E aí eu vi esse aqui com vermelho na Amazon. Aí eu disse, ai, vai tu mesmo. E aí eu peguei, e ele vem com a bandejinha, ó. Ó, gente. Ó, deixa eu mostrar pra vocês, tá vendo? Ele vem com a bandejinha, então. Essa bandejinha tem que ser higienizada, né, gente? É a mesma coisa que isso aqui, ó. Porque senão ele cria, assim, aquelas gominhas, né? Então, assim, vocês sabem que eu higienizo minha pia todos os dias, né?
Então, aí eu escolhi com a bandejinha justamente pra enquanto estiver lavando a louça, não molhar tudo, não escorrer água pra cá. Não molhar o resto da pia, né? Por quê? Porque a gente geralmente, 95% do nosso tempo, a gente lava, seca e guarda, né? A gente usa a regrinha dos três. Mas aí o escorredor é bom porque tem coisas que daí não precisa nem secar, né? Enquanto tá lavando, tá finalizando o fogão, tá finalizando a cozinha, já tá secando, né? Então ele vem com essa bandeja, ó, tá vendo? E aí ela é retirável daqui, você pode tirar a bandeja, né, gente? Ó, vem com essas três partes que tem aberturinha ali, então, pra dentro da bandeja, tá vendo? Ele é esse vermelho que vocês estão vendo, vermelho fechado mesmo, bem como tá mostrando pra vocês. Ó, o blogueirinho gravando. E aí, aqui a parte também dos copos, né? Ó, ele diz aqui, gente. Eu vou tirar aqui e vou... Isso, dos copos de tchutchu, exatamente. Ó, ele é dessa marca aqui, ó. Linha Organização. Escorredor Bali é o nome dele. Com bandeja e porta-talheres plásticos. Tá vendo? Opa, isso, é pra louça, amor. Foi mamãe? Foi a mamãe, ó. Mãe, esse que papo tem? Acho que é isso, gente, que diz aqui. Aproximei aqui mais pra vocês verem, ó. E aí vou deixar aqui pra vocês verem também. É bem a marca dele aqui, ó. Que é a da linha... Aqui, ó. É dessa aqui, né? Da linha Bali, tá? E foi na Amazon que eu comprei. Daí eu vou colocar ali agora. Pra gente ver como é que vai ficar, gente. Ele é bem grande. Tirar pra cá. Ó, gente, coloquei ali. Ele é dessa cor que vocês estão vendo aqui. Ó. E ele ocupa toda a parte aqui da minha pia, ó. Ele é bem largo, né? Ele é grande, gente, ó. Temos mais um item vermelho pra cozinha. Eu queria me dispensar do vermelho e comecei a me apaixonar pelo vermelho novamente. Mas assim, dentro da medida, com... É, com... Dentro da medida, né, gente? Também não tudo vermelho. Mas dentro da medida. Deixa eu botar aqui minha plantinha. Mãe, minha pezinha. Tá gravando? Então tá bom. Ó, gente. Ai, uma novidade na cozinha. Um item, mais um item vermelho pra cá. Amei, gente. O vermelho dele é bem lindo. É um vermelho bem fechado. Ó. Prontinho. Aí agora, deixa eu botar fora esse papelzinho. Deixa eu tirar essa. Vai organizar isso aqui, bagunceirinho. Pode organizar. Eu vou tirar essa. Olha a baita caixa, gente. Aí eu vou. Depois eu coloco lá no lugar dos papelão, das caixas. Vou deixar aqui no cantinho. Depois eu vou lá e coloco. Agora eu não vou, não, gente. Ah, não vou mesmo. Agora eu vou pegar um cafezinho. Agora eu vou pegar um cafezinho aqui, gente. Eu vou. Ai, gente, amei. Vou pegar um cafezinho e vou me sentar ali, gente, lixar minha unha, passar um esmaltezinho só pra não dizer que tô sem esmalte, sabe? Só pra não deixar a unha crua. E vou dar uma descansadinha, uma relaxadinha nessa minha perna. Bora jantar. De tarde, gente, eu comi minha proteína, né, com iogurte. Aí agora eu fiz ovinhos, né? Não tinha comido ovinho de manhã, vocês acreditam? Aí comi eu fiz ovinho com uns pedacinhos de bacon. Peguei mais a carne do bacon, ó. E com um pouquinho de queijo colonial. E vai ser isso aqui, gente. Passei um cafezinho fresquinho agora. Novinho, novinho, novinho. Daí o marido chega, toma um café também, né? E aqui, ó, já deixei cortadinho bacon e um queijinho também, que eu vou fazer um arroz temperado pra eles. Sabe? Pra eles tomar com um cafezinho. Dar uma jantadinha, né? Tem feijão, tem cenoura também. E aí já sai uma jantinha, não preciso fazer quase nada, né? Aí já me poupa um pouco. Então, aí eu frito esse aqui, misturo o arroz que já tem prontinho, misturo mais uns temperinhos, coloco o queijo no final, assim, e aí fica gostoso. Pintei minhas unhas, ó, gente. Depois a gente já começa a fazer coisa, ela meio que fica marcadinha, né? A gente não consegue parar, mas olha que bonitinha. Eu vou deixar passando aqui pra vocês o nome do esmalte que eu usei. Mas, ó, aí é esse comprimento de unha que eu gosto, gente. Desse comprimento aqui. E aí fiz, ó. Tá bem? Oi, galerinha do YouTube. Sentindo saudade de mim.
Banho tomado, cabelinho na régua. Quem não se inscreveu ainda no meu canal, vai se inscrever. Ah, é. Tu tem um canal de jogo, né, filho? É, Little Gamer. Vai lá pesquisar. Tá bom. Eu vou deixar aqui embaixo o canal do Davi Zocco, tá bom? Ele tá postando coisa de game. Se você tem filho, neto, né? Alguém aí que gosta de jogos. Então eu vou deixar o canalzinho do Davi Zocco aqui embaixo, tá bom, gente? Então é isso, gente. Eu vou ali comer e tomar com esse cafezinho aqui. Gente, me deu uma vontade de tomar um cappuccino. Fiz um cappuccino aqui pra mim, ó. Gente, que delícia que eu fiz. Ficou maravilhoso. Eu não tava gravando na hora. Fiz individual, assim, né? Mas amanhã eu vou tomar ele de café da manhã, porque eu já tô pensando no meu café da manhã, porque gravidinha é desse tipo assim. Tá pensando no almoço, tá pensando no café da tarde, depois do café da tarde, gravidinha tá pensando no que vai comer de noite, entendeu? Tipo. Mas assim, ficou muito gostoso, muito gostoso, muito gostoso mesmo. Eu vou passar pra vocês amanhã, no vlog de amanhã, tá bom? Porque daí eu gravo fazendo meu cafezinho da manhã. Acho que vocês vão gostar. Bem gostoso, bem amarguinho, gente. Que delícia. Ai, que maravilha que ficou. Aí eu gravo pra vocês amanhã de manhã. Teve curiosidades lá na igreja, no jantar de casais. E aí, todo mundo elogiando a barriga, né, gente? Aqui também, quando a minha sogra veio aqui, a minha sogra fazia dias que não me via, né? Então também, eu olhando a barriguinha, que tá bem redondinha, bem durinha. E aí a tia do Ricardo disse, nossa, Vanto, né, tá só praticamente só a barriga, assim, né, porque não tá assim muito calor, então acaba que eu não enchei muito, né, calor só esses dias, mas assim, eu peguei uma temperatura boa pra gravidez. E aí, então, tava todo mundo me perguntando, Vanto, levanta, acorda na madrugada pra comer, bota lá, filho, lá dentro da caixa, que mamãe vai botar a caixa lá fora, bota lá esse papelzinho. É, acordo na madrugada pra comer, Eva, porque eu, nas minhas gravidez, meu Deus, passava a madrugada comendo, fazia coisa na madrugada. Gente, eu nunca fui. Nunca comi na madrugada, nenhuma gravidez. E não tá sendo diferente da Manu. Não acordo pra comer. Eu termino a minha refeição e dificilmente eu brisco. Mas é no final de semana, né? Que eu como um bolinho, um bolo, um brigadeiro, uma coisa assim, um doce, né? Um brigadeiro, alguma coisa assim. Mas assim, não na madrugada, não como, gente. Eu termino, agora mesmo eu vou tomar esse aqui e eu encerro. Só amanhã de manhã novamente. Não sou de comer, beliscar na madrugada. Vocês eram assim quando estavam grávidas? Vocês comiam na madrugada? Me conta uma curiosidade grávida de vocês aqui embaixo. Pra gente dar umas risadas, pra gente compartilhar algumas coisas, gente. Eu só tenho a vontade de algumas coisas. Tipo, eu tô com uma vontade do cuscuz. Às vezes eu tô muito tendenciosa ao salgado, né? Eu tenho assim, mas eu não acordo pra comer na madrugada. Que bom, né? Porque também como é que eu ia dormir de volta, gente? Imagina, dá refluxo, né? Nem sei como é que eu ia dormir de volta. Tá bom, meus virtuosos? Vou terminando esse vídeo com vocês por aqui. Marido chegou, já deu uma saidinha novamente. Amanhã eu gravo pra vocês e gravo esse cappuccino. Ficou muito gostoso. Beijo, amo muito vocês, minhas virtuosas. Que Deus abençoe tua casa, tua família, teus filhos, teu esposo, teu emprego, teus sonhos, teus planos. Que tudo seja uma bênção na presença do nosso Deus. Amo vocês. Tchau, tchau. Nunca, nunca se esqueça que Deus ama muito vocês. E nós também. Gratidão e...